Cala a boca, que puto! Aqui, ó.
光给了几万天了。Uma pessoa famosa, uma pessoa famosa. Aqui, São Pedro! Procura mais gente famosa. Qual é esse casal famoso que você encontrou? Famoso? Quem é que você encontrou agora? É a Xuxa! Fala, filho. Você vem a pé, você vem a cavalo. Sim. Aí pra entrar, você tem que vir a cavalo. Você vem a pé, você vem a cavalo. Aí você fala que vem a cavalo. Mas, ô menino... como é que fala? Eu sou ah, olha, eu tava lá. E, de repente, pastorando as ovelhas e estrepou o pé num toco, rapaz. Não tô mais grave com a família, minha irmã. Peraí, sua irmã também se acidentou? E aí, a minha irmã levou uma estrepada. É mesmo? É.